Oi, meus amadinhos mirabolantes. Hoje venho trazer para vocês uma ideia para fazer uma lareira decorativa para o Natal. Quero lembrar vocês que todas as técnicas que eu ensinei aqui, tanto a madeira como a pedra e o tijolo, não precisa ser propriamente para uma lareira, viu, gente? Pode ser usado em várias outras coisas. E vocês têm a ideia e ver onde vocês podem utilizar. Vou chegar aqui mais pertinho para vocês verem todos os trabalhos que estão aqui em cima, que já ensinei para vocês, né? Aqui tem a fonte de água, que também já ensinei vocês fazer, a bota de bruxa, a árvorezinha de suculenta. Vou deixar aí para vocês no final do vídeo o link para o vídeo que eu ensino a fazer essa parte aqui, que é a madeira, né? Porque esse eu fiz separado. E a lareira, gente, vai ser dividida em dois vídeos. Essa é a primeira parte e depois vocês têm que ver a segunda, ok? Eu espero que vocês gostem. Quem se interessar em comprar o curso da fonte de água também eu vou deixar aí na descrição do vídeo, porque já tem várias pessoas que comprou e gostou do curso e já tá fazendo e ganhando um dinheirinho. Então, deixo vocês aí. Um beijo a todos e vem agora o passo a passo, ok? Oi, amadinhos! Vamos lá então que eu vou ver se eu consigo passar minha ideia para vocês. Já tenho aqui as coisas meio montadas, vou desmontar para vocês verem. Isso aqui é uma porta de guarda-roupa que eu achei na rua. Uma caixa de papelão que eu ganhei no supermercado. E isso aqui, gente, são as peças de isopor que eu ganhei também. Ela era mais larga, esse pedaço aqui eu tirei dela, ela vinha assim, nessa largura. Se usa esse isopor nas casas de material de construção. Eu cortei na medida da caixa aqui de dentro, né? A medida da largura da caixa, para encaixar que isso aqui vai ser os pés da nossa chaminé. Vou enfiar aqui dentro de novo, do jeito que estava. Vamos lá, uma de um lado, outra do outro. Aí, gente, aqui a tampa da caixa, o que eu fiz? Cortei aqui, fiz um risco aqui para facilitar a dobra. Dobrei aqui pra cá, dos dois lados, e vamos enfiar pra dentro. Assim. Aqui eu tenho outro pedaço do mesmo isopor que cortei na largura dali de baixo, que vai ser o chão da nossa chaminé. E eu fiz dois cortes aqui, que vocês vão ver mais pra frente, que eu vou encaixar esse pedacinho de madeira aqui. Opcional, viu, gente? É só porque eu vou pôr peso nela, então é pra reforçar mais um pouco. Colocamos lá embaixo, tá? Assim. Agora, gente, tenho aqui vários pedacinhos de papelão, porque eu não tinha um grande para tampar todo o fundo, então eu vou pôr vários pequenos. Vou colar eles com fita crepe. Então vamos lá. Deixa eu ver se dá pra ver. A tampa do outro lado da caixa termina aqui. Então eu vou juntar esses papelão aqui com ela. Coloco aqui, frente com a outra. E colocar a fita. Outro aqui. Aí não dá pra vocês verem, né, amores? Mas é simples, é só juntar o papelão aqui pra tampar todo o fundo da nossa caixa. Esse aqui não quer ficar, vamos pôr mais fita.
Bem, amados, já coloquei os papelão embaixo. Vou puxar isso aqui. Opa, coloquei, mas tá saindo. Você fica quieto aí, moço. Isso. Vou empurrar nosso isopor bem pra lá. E vamos colar aqui com cola quente. Dá pra ver? Dá, né? Vamos colar com cola quente aqui. Não precisa ser muito, viu, gente? Que ainda vai vir mais coisa aqui pra reforçar isso. Colamos aí. Aí, enquanto eu dei pausa aqui, eu percebi que eu tinha que ter feito esse corte aqui, ó. Que eu não tinha feito. Então, com ele aqui dobrado mesmo, eu só cortei assim e tal. E vamos meter pra dentro de novo. Aqui, gente, eu estipulei o tamanho que eu quero o buraco aqui da chaminé. Cortei um pedaço de papelão de jeito que eu dobrasse. Gente, eu não vou dar medida, porque tudo vai depender do tamanho que vocês querem, claro, né? Aí, eu vou encaixar ele aqui. Vou colocar aqui. Né? E colar com a cola quente. Um de um lado. Vocês podem ver que tá dobrado. E um do outro. E como eu vou colocar peso em cima dela, o que que eu fiz? Isso aqui vai ser a base dela aqui em cima, né? Que eu vou parafusar na parede e tá. Então, eu quero dar um apoio mais pra ela. Então, eu vou olhar aqui a altura que vai ficar ela do chão. Olha, eu vou colocar essa madeira aqui. Medir aqui o tamanho. Olha. E aqui eu vou cortar. Vou fazer isso e já volto. Já encaixei a madeirinha de um lado, gente. Agora eu vou encaixar do outro. Vou passar a cola branca aqui em cima. Porque eu não quero que ela mexa, né? Aqui eu nem tirei esses preguinhos aqui, que pode me ajudar a firmar ela também. E vamos enfiar ela aqui. Aí como que eu enfiei a outra aqui? Empurramos de volta. Ai, gente, que complicado fazer as coisas só. Espera aí. Assim, agora foi. Juntamos todas as peças aqui direitinho. Esse papelão não quer ficar lá no lugar dele. Ai, ai. Agora, amores, essa peça que eu colei pra pôr aqui, vou passar a cola quente nela. Primeiro vou passar uma fita aqui onde junta as duas, pra elas não ficar mexendo, não sair do lugar. Gente, essa fita é horrível. Muito ruim mesmo. Colocar aqui, eu fiz uma marquinha aqui e outra de cá, gente, onde eu quero que fique. Ixi, eu acho que essa minha marquinha tá fora de jeito. Deixa eu ver aqui. Vou colocar uma aqui. A outra do outro lado. E vou passar a cola quente. Não passei a fita nessa, né? Deixa eu colar aquela pra vocês verem e dou pausa pra passar a fita na outra. Ficou faltando um pedacinho ali.
Vou colar na do fundo. E em cima. Dos dois lados. Gente, quando eu cortei tinha dado certinho aqui. Agora depois que eu coloquei a madeira, acho que subiu minha mesa um pouquinho. Tem nada não, tudo tem conceito, viu, gente? Segurar enquanto vai colando. E vou fazer a mesma coisa do outro lado. Olha, gente, aqui onde faltou um pedacinho, aqui embaixo, ó, eu enfiei uma tirinha de isopor. Vou cortar aqui, gente. Pôr ela pra justinho lá embaixo. Passar a cola. Já fiz do outro lado. Vou passar a cola aqui pra ela firmar no isopor de baixo e no papelão. Não precisa ficar certinho, viu? Né? Vocês vão cortar o papel direitinho, não vai acontecer isso. Mas se acontecer, vocês já sabem que não tem problema. Que tem conserto. Só não deixa ele sair para esse lado de fora aqui, a hora que vocês colocarem. Igual saiu ali. Isso. Bem, agora eu preciso que ela fique firme. Eu vou firmar ela na minha parede com essas pecinhas aqui, gente. Eu comprei na ferragista. Custou R$1 cada uma. Eu vou tirar essas peças da porta de guarda-roupa, que eu ainda não tirei. E vou fixar ela aqui, bem do ladinho da caixa, aqui embaixo, na parede, né? Pra dar mais segurança à nossa caixa. Simbora então, amores. Já firmei aqui a tábua, já tá parafusada na parede. Então, nesse papelão aqui, eu desenhei uns tijolinhos. E com o estilete, olha aqui, eu vou fazendo isso aqui nas linhas dele, de um lado, meio curvado, vocês estão vendo? De um lado e de outro. Olha, para fazer nossos tijolos. Gente, eu tinha pensado em colocar os tijolinhos individual, de isopor também, mas um trem deu ruim ali, eu já vou mostrar pra vocês. Então, decidi fazer assim. E assim vamos fazer em toda a peça e reservamos. Agora aqui, gente, aqui eu já tirei outro papelão, que tava aqui igual esse. Porque meu papelão é muito velhinho e eu não consegui pôr ele retinho. Então eu tirei, vou tirar isso aqui agora também, já tirei o de lá. Essas coisas é assim mesmo, gente, dá errado e a gente faz de novo. E eu mostro pra vocês o erro mesmo. Aí, como o isopor é mais fácil de ficar retinho, eu vou colocar o isopor. Aqui é onde tava o papelão. Vou pegar esse papelão também. Vou colar ele aqui, ó. Seguramos um pouquinho no lugar para ele não sair. Cola. Gente, eu tô fazendo essa lareira porque minha filha disse que vai comprar uma árvore de Natal. E eu falo pra vocês que dentro da minha casa não tem onde colocar. Então, se ela comprar, eu vou colocar aqui. Eu não monto árvore de Natal, viu, gente? Vou colocar isso aqui. Deixa eu passar a cola.
pedacinho aqui. Junto com o papelão. E vou fazer do outro lado também. Agora aqui, bem, vou fazer do outro lado e já vemos. Já coloquei os papelão, só falta esse aqui. Gente, se os tijolinhos de vocês ficarem tortos, igual os meus ficou aqui, algum tem nada não, viu? Vocês colocam a culpa no pedreiro. Qualquer coisa foi o pedreiro que fez errado. Vamos medir, ver se dá certinho. Igual meu marido uma vez viajou, amor, ficou um mês fora. E eu meti o pau a acertar cerâmica nas paredes da casa. Inclusive essa aqui que vocês estão vendo, aqui ó, na área todinha, em volta tudo. Claro, né, eu nunca tinha feito isso. Passei um mês trabalhando que nem uma escrava nessa casa, sentando cerâmica, no muro. Aí o marido chegou, viu aquele serviço assim mais ou menos, né? Eu falei, não amor, foi o pedreiro. Claro que depois eu falei que foi eu, né? Mas no princípio eu falei que a culpa era do pedreiro. O pedreiro que era ruim. Então, gente, vou fazer outra dessa para colocar no fundo. Mas, enquanto isso, eu vou fazer aqui na frente para vocês verem. Aqui eu tenho uns pedacinhos de isopor, que vão ser meus tijolinhos que vai circular a porta. Vocês escolhem a medida que quiser. A única coisa aqui, ela tem que ser o comprimento, não, essa parte aqui tem que ser o dobro dessa. Não importa o tamanho que você vai fazer, entendeu? Vocês já vão entender por quê. Então, tenho aqui a minha massinha, aquela nossa massinha de água, cola e cimento. E vamos assentar tijolo com essa massa, gente, olha. Vou deixar o link aí pra quem não tem. Aqui. Eu vou ir passando aqui. Se vocês quiserem fazer com cola quente, também pode. Eu vou fazer com essa aqui, por quê? Porque essa aqui sai mais barata. Com a cola quente vai sair mais caro pra mim. Passamos. Vamos dar uma de pedreira agora. Não coloca muito juntinho. Deixa um espacinho aqui um de outro. Vou explicar por que que tem que ser aquela medida que eu falei. Olha, aqui eles vão nesse sentido e aqui eu vou colocar no sentido contrário, tá vendo? Por isso que um tem que ser o dobro do outro. Aí eu continuo essa fila pra cá, desço e aquela pra lá. Já colei todo em volta, amores, nosso tijolinho. Agora vamos começar a fazer nossas pedras. Do mesmo isopor, gente, eu tô tirando o isopor, vou mostrar pra vocês. Desse estaco aqui, ó, que é usado na construção, que eu ganhei um monte, então eu estou gastando eles. Eu fui tirando esse aqui dos tijolinhos, eu cortei mais ou menos 1 centímetro. Fui cortando assim, ó, tudo, e depois cortei os trocinhos. Agora, pra pedra, eu cortei a metade do grossor, pra ela ficar mais fininha do que o tijolo. Tá cortada assim, vou começar a quebrar. Sem ordem. Ordem nenhuma, viu? Ó. Mais ou menos em 4 pedaços cada um, mas sem calcular nada. Olha. E vou colar
em todo o resto que sobrou, da mesma forma. A nossa massinha, o lado que fica reto assim, eu vou dar preferência para colocar aqui nos cantos, para dar melhor acabamento. Já assentamos tijolos, agora vamos assentar pedras. Ah não, espera, aqui não vai pôr pedra não. Aqui eu vou colocar, já estava esquecendo, essa coluna aqui, que se vocês não viram o vídeo de como faz, vocês ainda vão ver. Deixa eu ver se minha cola ainda tá quente, porque eu já desliguei ela. Não, já esfriou, gente. Mas eu vou colar ela aqui com cola quente e vou começar a colar a pedra ali de baixo pra vocês verem. Depois eu colo a... Aqui, ó. Tipo aqui eu ponho assim, tá vendo? Nos lugares que tiver reto, eu aproveito do acabamento. Não se preocupe com as minhas mãos, gente, que eu tô usando a luva de silicone. Não pertinho também. Meio longinho uma da outra. Pôr no cantinho aqui embaixo. Espero que vocês estejam vendo. Eu acho que sim, né? E vou fazer toda ela dessa mesma forma.